você está passando, mas o milagre é teu. Diga para o seu irmão, o milagre é teu. Querido, eu tenho prazer nessa noite de ter amigos nesse lugar de reuniões. Vou repetir, eu tenho amigos aqui de reuniões. Eu sou apaixonado por cada um de vocês. Mas, em especial, tem essa grande amiga, como a cantora Paula Braga, que fez a abertura para mim, me honrou. Ela tem também um trabalho belíssimo, que gravei com ela uma canção. E hoje ela faz uma abertura para mim. Estou me sentindo caro, meu irmão. Aleluia. Como ela tem uma grande amiga, uma cantora, uma adoradora que tem quebrado tudo aí, não santo Deus. E ela me chama de meu profeta. Eu chamo ela de minha diva também. Eu quero convidar ao altar Andressa.